Fala galerinha! Eu sou a professora Renata de Biologia, a matéria que você mais ama nessa vida. E hoje nós vamos falar sobre revestimento de células. Você sabia que se nós juntarmos células do fígado com células dos rins e misturarmos e crescermos essas células em laboratório, elas sabem exatamente identificar quem é quem? Elas vão se aglomerar novamente em células do fígado e células dos rins. Ah, mas como é que elas fazem isso? Você vai saber agora, depois da vinheta. Puxa! Meninos, como as células revestem todas as suas substâncias e componentes importantes para sua função? Elas fazem isso por meio da membrana plasmática. A sua composição é feita de cabeças compostas de fosfato e caudas compostas de lipídios, formando os fosfolipídios, que são lipídios do tipo compostos ou conjugados. Tem cadeias de ácidos graxos junto com algum outro componente externo. A membrana plasmática, ela apresenta o modelo do mosaico fluido. Esse mosaico, ele foi proposto por Singer e Nicholson e basicamente ele forma um aglomerado de cabeças polares e dentro nós temos caudas apolares. Essas cabeças e caudas apolares, elas vão se deslizar umas sobre as outras, formando o modelo do mosaico fluido. Esse modelo do mosaico fluido vai permitir a entrada ou saída de substâncias da célula. É. Mas para isso, existe toda uma seleção prévia para que a célula permita ou não a entrada ou saída de substâncias. É como se fosse uma casa que tem uma porta e um porteiro ali vigilante. Só entra e sai quem ele permite, não é qualquer coisa que vai entrar na célula. Então, quem faz esse controle são proteínas que estão dentro desse mosaico fluido ou externamente a ele. Essas proteínas que estão dentro desse mosaico fluido, elas atravessam a membrana plasmática e elas são chamadas proteínas integrais. Anota isso daí, hein? Proteínas integrais, também denominadas intrínsecas. Elas vão formar canais que muitas vezes apresentam ligantes para permitir a entrada ou saída de substâncias pela membrana plasmática. Além disso, existem proteínas de periferia, tanto externa quanto interna. Elas são chamadas proteínas extrínsecas. Mas qual é a função, afinal, dessas proteínas externas ou internas? Elas também podem permitir o transporte de substâncias. Mas além disso, anota aí, hein? Elas podem também ter funções enzimáticas. O que é uma função enzimática? É você pegar uma substância e quebrá-la, catalisar uma reação formando novas substâncias, ou então você juntá-las para formar um novo componente, ou quebra, ou junção, ou aceleração de qualquer reação vai ser feito por meio dessas proteínas de membrana, também com função enzimática. Outra função que essas proteínas apresentam é a transdução. Tradução, Renata? Não! Transdução. Transdução são reações que começam de uma forma e terminam de outra. Por exemplo, você está assistindo essa videoaula e você está utilizando a sua audição para receber o som e as informações. Mas como é que isso acontece? A priori, a minha voz chega até você como uma onda mecânica. E essa onda mecânica vibratória, ela vai ser processada nos neurônios do seu ouvido e ela vai ser convertida em imagens, em informações, e tudo isso vai ser processado no cérebro de maneira elétrica. Outro exemplo, você está ali preparando aquele rango delicioso, quem sabe cozinhar aí, comenta aqui embaixo.
E de repente chega uma pessoa na sua casa e já sente aquele cheiro agradável. Por exemplo, aqui em Goiás a gente gosta muito de pamonha. Então suponha que você está cozinhando pamonha na sua casa e o seu visitante chega, abre e já sente o cheiro da pamonha. É como se ele já estivesse comendo esse alimento. Se ele já comeu pamonha, o cheiro vai vir de forma química nas suas narinas e ele vai ser processado de forma elétrica no seu cérebro, trazendo a memória daquele momento que você comeu anteriormente a famosa pamonha. Relaia! Isso é transdução, é você converter um sinal em outro. Outra função que essas proteínas de membrana vão apresentar é a função de reconhecimento celular. Você já ouviu falar de doação de órgãos? É, existem proteínas nas membranas plasmáticas que elas vão praticamente ter uma função de identidade daquela célula. Geralmente essas proteínas estão associadas a carboidratos ou lipídios. No tipo sanguíneo existem glicoproteínas e essas glicoproteínas são proteínas associadas a açúcares, glicídios. Eles vão marcar a identidade na hemácia e você vai ter um tipo sanguíneo específico seu. Pode ser A, B, AB ou O. Da mesma forma, existem lipoproteínas que vão ter função de reconhecimento celular para especificar qual tecido e qual órgão vão se separar em desenvolvimento embrionário. O bebezinho, quando ele tá ali dentro da mãe, se desenvolvendo, formando os seus órgãos, como é que acontece a separação dos tecidos? As lipoproteínas, elas vão basicamente separar-se ali, de acordo com o seu tecido específico, formar uma identidade e dizer o seguinte para o corpo daquele embrião: ó, isso aqui é o rim, isso aqui é o fígado, isso aqui é o estômago, isso aqui é o intestino, isso aqui é o cérebro. Então vamos organizar essa paradinha aqui que nós vamos formar um bebê. Haha. Então esses são os componentes da membrana plasmática. Dentro dela também, além de fosfolipídios de cadeias polares externamente e apolares internamente, existem as proteínas integrais intrínsecas, as proteínas periféricas, que podem também estar associadas a glicídios, que são glicoproteínas, ou lipídios, que são lipoproteínas. Existem também alguns componentes esteroides ali dentro daquela membraninha para determinar uma estrutura mais rígida. Em células animais, por exemplo, os meninos, existe o colesterol, que vai manter a consistência da membrana plasmática e evitar o congelamento. É, quando você está, por exemplo, na Sibéria e está passando ali por um frio, uma hipotensão, uma hipotermia muito grande, o colesterol vai segurar as pontas ali para suas células não congelarem imediatamente. Então lembre-se, quando você for para a Sibéria, agradeça ao colesterol das suas células. Na membrana plasmática, ele tem uma função muito positiva, tá bom? Galera, nas células vegetais não existe colesterol. Então, como que as plantas resistem ao congelamento? Basicamente, elas vão mudar as cadeias dos seus lipídios para que esse processo não aconteça de forma a prejudicar a planta. As cadeias insaturadas das caudas apolares da membrana plasmática, elas vão começar a formar cadeias simples, ou seja, saturadas, de forma a dificultar o congelamento e manter a sua estrutura para que a planta viva muito feliz também na Sibéria junto com você, passando férias. É. Então é isso, galera. Essas são as funções da membrana plasmática, a sua composição. Qualquer dúvida, comentário, sugestão, ó, coloca aqui embaixo que eu vou ter muito prazer em te responder. Tchau, tchau! Até mais, meninos!